A relação Portugal-Brasil começou há muito tempo, há mais de 5 séculos, como todo mundo já sabe. Mas, de uns tempos para cá, a relação entre os dois países tem ficado cada vez mais estreita. E essa ponte aérea tem sido embalada por uma trilha sonora composta por canções de artistas portugueses e brasileiros. A Sociedade Portuguesa de Autores representa os interesses de mais de 20 mil autores portugueses e estrangeiros e gere os direitos dos autores. A SPA é uma cooperativa fundada em 1925 para a gestão e representação dos direitos de autor de todos os segmentos artísticos. Já a União Brasileira de Compositores é uma associação dirigida por autores cujo principal objetivo é a defesa e a promoção dos interesses dos titulares de direitos autorais, além, é claro, da distribuição dos rendimentos gerados pela utilização das músicas. Fundada em 1942, a UBC atua com excelência em tecnologia da informação e transparência, representando mais de 40 mil associados. O Papo de Música celebra o acordo de reciprocidade entre essas duas sociedades. Por isso, a SPA e a UBC estão juntas nessa ponte aérea Portugal-Brasil. Alô, alô! Sejam muito bem-vindos ao Papo de Música. Boa noite para você que está assistindo a essa entrevista, que está aqui conectado ao canal. Hoje o Papo de Música vai receber dois grandes artistas. Eu vou ter a honra de conversar com dois homens, dois grandes intérpretes que atravessam o Atlântico com frequência e provam que a língua portuguesa é o fio condutor da cultura lusófona e a música tem a capacidade de aproximar pessoas como nenhum outro segmento musical. Sejam muito bem-vindos, Ney Matogrosso e Antônio Zambujo. Uma honra recebê-los aqui no Papo de Música. E a gente vai conversar um pouquinho sobre essa relação tão afetiva e tão próxima do Brasil de Portugal. Eu quero começar perguntando para o Ney, quando é que começou a sua relação com Portugal, Ney? 1983. Foi a primeira vez que eu fui lá e nunca mais deixei de ir. Parecia que eu estava aqui, sabe? Não parecia que eu estava longe. Era uma coisa tão. Foi. Portugal estava saindo daquela história toda, né? Em 83. Foi 83? É, 83. O que que estava acontecendo aí? Porque eu me lembro que havia uma euforia em Portugal, assim, né? E eu cheguei lá. É o pós-25 de abril. E eu cheguei lá fazendo aquele show que era o Mato Grosso, que eu era um índio, seminu, né? Eu pensei assim, vão me estranhar, mas não me estranharam. Que É, maravilha. não me estranharam, não. Ô Zambujo, quando que começou essa relação com o Brasil? Tocando aí foi em 2008, a primeira, não, 2009 foi a primeira vez que eu toquei no Brasil. Eu vi. Fiz um o Ney viu, sim. Eu estava a lembrar agora o estava a lembrar o Ney estar a falar disso do Vamos Estranhar. Eu acho que eu nunca vi, nunca assisti. Eu gosto de assistir a concertos, gosto de ver música ao vivo. Há um show do Ney no Coliseu de Lisboa, aquele da cama, que você está na cama no meio do Sim, era palco com aquela banda, com a banda de São Paulo. Inclassificáveis É. chamava. Esse show foi o quê? Foi o terceiro. Há três, não é? Há três shows atrás. Três ou quatro Foi a shows três, atrás, é. E então eu acho que eu nunca vi, nunca tinha visto o público assim tão. Tão louco como nesse concerto, porque era um concerto em que o Ney seduziu o público do primeiro até ao último minuto, e o público estava completamente rendido desde o princípio até ao fim. Então foi uma sensação incrível. E depois, a seguir ao concerto, encontrámos todos. E foi muito engraçado. E a minha experiência no Brasil é isso, foi em 2009. Fiz três concertos na altura, foi no Rio,
um em São Paulo e o outro no a convite do Instituto Camões, aqui em Portugal, era em Brasília, perto de Brasília, numa cidade pequena chamada Pirenópolis. Foi no, Eu naquele que ano Brasil-Portugal, né? deixa eu falar uma coisinha. Quando eu Diga. vi o Zambujo, foi num teatro ali dentro do Parque Lage, Do né? Jardim O Parque Botânico. Lage, Jardim Botânico, é. Eu não conhecia o Zambujo, né? Então eu achei também que as pessoas ali não conheceriam o Zambujo, que ele seria uma novidade, né? Olha, eu nunca vi uma reação tão positiva também, Zambujo. Você deve se lembrar disso, da primeira música à última. Eles te aplaudiam com uma força que era como se eles tivessem te conhecessem. Eu fiquei até na dúvida. Se era eu que não conhecia, eles todos te conheciam, porque te receberam como se te conhecessem, né? Você lembra É, disso, né? é. É, foi muito bonito, é. Foi muito bom. Em Foi uma foi um... 2016, Fala. Sim. vocês se encontraram no palco do Circo Voador. Eu estava lá. Que lembrança que vocês têm dessa noite? A melhor. Tem um vídeo gravado aí para quem quiser ver. O mais engraçado de tudo é que nem foi uma não foi uma coisa muito muito preparada, foi assim um foi uma foi uma uma foi uma coisa assim super espontânea que surgiu na altura. E o Ney sabia que eu conhecia esta canção, ele também conhecia. Então o Marcelo estava lá connosco. Eu acho que nesta altura eu estava a fazer o disco. Estava a fazer o disco do Chico com as músicas do Chico, e então surgiu este dueto maravilhoso, incrível, que foi o privilégio de poder cantar com o Ney. Na verdade, nós já nos conhecemos há um tempo, mas foi a primeira vez e única que nós cantámos juntos, né? Agora ele caiu na asneira de no meio da música me apontar. Quando ele me apontou, ele abriu a passagem para eu chegar, não é isso? Aí pronto, aí virou um número. Foi incrível. Que O maravilha ouvir povo vocês dois adorou, né? falando. O povo Adoramos, adorou. aplaudimos e entusiasma. Ney, quais são, na sua opinião, as similaridades que tem entre a música popular brasileira e a música popular portuguesa? Sei se eu sei falar disso. Não sei se eu sei falar disso. Você sabe, Zambujo? Ou as Quais são as diferenças? similaridades que tem? Entre a Bom, música portuguesa e a brasileira. É uma coisa que vem tudo de uma coisa, de um lado só, né? Tudo uma mesma raiz, e que foi vir cada um tomando um rumo. É natural, há coisas que nós ouvimos. Por exemplo, você falou da minha música com o Ney, o Choro, aquelas músicas do Noel Rosa, o Pixinguinha, aquelas coisas mais antigas, da altura. É inevitável nós encontrarmos similaridades com coisas, por exemplo, de fado, de coisas mais antigas. Depois a geografia naturalmente muda tudo, não é? A geografia vai transformando as coisas, mas é como o Ney estava a dizer, a origem acaba por ser basicamente a mesma, depois pegando em algumas coisas, que sei lá, no Brasil vem muita coisa, desde a parte das danças, desde a parte da. Mas há muita coisa que junta. Aí, aqui, em África, todos os países onde se fala a Muita língua África portuguesa. dentro também, né? Muita África dentro da Todo história, sítio. né? Sim, sem dúvida. Aliás, até o próprio fado se fala que a primeira vez que se ouviu falar fado foi um musicólogo português até que fala isso, que a primeira vez que se ouviu falar de fado
era uma dança que os escravos tinham trazido e no Brasil foi onde se ouviu falar pela primeira vez a palavra de fado. Interessante. É. Interessante, verdade. É. Ô Zambujo, a música brasileira, ela é parte importante da sua formação, né? Sua discografia prova isso. Você já citou aí do disco Tributo ao Chico Buarque que você fez, até pensei que fosse minha, que eu até assisti em Portugal, em Lisboa, um show que teve a participação até da Roberta Sá. Foi um show lindíssimo. Mais recentemente, você também lançou um álbum inspirado em João Gilberto. Eu queria saber como é que a música brasileira te ajudou a encontrar o seu caminho dentro da música. Não, quer dizer, tem tudo a ver. A música brasileira para mim tem uma entra na minha vida com aquele triângulo do João Gilberto, Vinícius e Tom, não é? Que é aquela coisa, é a partir daí que vai surgindo tudo. E depois a partir daí vão aparecendo também os cantores principais, obviamente os que são mais conhecidos cá em Portugal, como é o caso do o Ney, o Chico, o Caetano, a Gal, a Betânia. E a partir também das interpretações e das pesquisas que vão sendo feitas, vou recuperando também coisas mais antigas de sei lá, desde o Noel Rosa, o Cartola, o Orlando Silva, o Lupicínio, sei lá, coisas mais antigas que eu depois vou encontrar também algumas semelhanças em coisas que vou conhecendo cá, de pesquisas que vou fazendo cá, de música portuguesa também mais antiga. Enfim, vai sendo uma misturada assim dessas coisas todas que acaba por me fazer ver um caminho para a música que eu quero fazer. Depois, mais tarde, também novos intérpretes, ou seja, vão sempre surgindo coisas novas. É um caminho que acaba por nunca terminar, nunca encontrar uma barreira na frente. Ô Ney, você agora, estamos todos trancados em casa e você agora está trancado em casa, mas produzindo o seu novo trabalho. O seu jeito de Eu estou criar indo para o é estúdio. Estou indo para o indo para o estúdio. estúdio, indo para o Todos estúdio. fazem exame, toda a banda. Porque só deixa eu explicar como é que está a história, Zambujo. São quatro arranjadores que trabalharam já a vida toda comigo. Aí eu tive vontade de pegar os quatro, dar três músicas para cada um, e eles com total liberdade de montar uma banda, de fazer o arranjo, né? Então eu estou entrando no estúdio assim, de cada semana com uma banda diferente, né? Então cada semana que a gente vai lá tem que fazer aquele teste do nariz, né? Quer dizer, eu em tese não precisaria porque eu Reserve. tinha feito, mas eu faço para poder estar tranquilo também, né? Claro, E claro. essa experiência, essa experiência, Ney, está sendo diferente? Você acha que o resultado do seu trabalho, desse disco especialmente, por tudo isso que a gente está passando, por conta dessa frequência de fazer o PCR, essa experiência vai resultar, num trabalho diferente do que tudo que você já fez? Olha, não vai atrapalhar o espírito, né? O espírito da. Não, isso não atrapalha nada, né? Agora, eu estou cantando só músicas assim que eu nunca cantei, né? Não tem nada inédito. Na minha intenção não era fazer nada inédito, né? Era fazer um disco que eu gostasse de ouvir. Na verdade, eu estou fazendo isso porque eu não vou fazer festa de 80 anos e eu estou me dando isso de presente, né? Então, estou me dando o luxo de me dar de presente um disco, né, Zambujo? Está nos Cantando só o dando de que eu quero. presente. É, mas primeiro para mim, né? Claro. Primeiro para mim. Em consequência, eu estou oferecendo para todos, né? E aí isso é muito interessante, porque são músicos que já trabalharam comigo há muito tempo: Marcelo Gonçalves, Braga. Leandro Braga, o Ricardo Silveira e o Sacha, cada um fazendo três músicas, né? E Só aí então fera. só fera, e tudo gente muito próxima, gente com quem eu trabalhei muitas vezes e trabalho ainda, né?
Então está sendo assim muito muito interessante observar para onde cada um vai, sabe? Mas eu não tenho medo dessa coisa misturada porque, né? Não tenho medo. Não tenho mesmo. São arranjos bem diferentes uns dos outros, né? Vocês E aí dois depois quando se têm comum? apresentar, hein? O quê, E depois Antônio? quando se Diga, apresentar Samuel. ao vivo, vai tocar com os três arranjadores, com os quatro arranjadores, em vez de Olha, ser com as bandas. eu não tenho intenção de fazer show disso, né? Isso é um trabalho, assim, um disco, né? E É talvez só para lancem ficar gravado. LP. Mas não tenho intenção. São 10 músicas, são 12 músicas. É muito pouco para você fazer um show, né? E a escolha dessas 12 músicas, Ney? Olha, eu tenho assim sempre na manga uma coisa assim, um roteiro já, né? Claro que eu não fiz aquele que já estava guardado. A partir dele eu continuei fazendo outros roteiros. Na minha cabeça funciona como roteiro, né? E cheguei nessas 12 músicas, né? E aí tem de tudo, tem Caetano, tem Raul, tem Vitor Ramil, tem um monte de gente. São 12 compositores, na verdade, né? Porque cada música é de um, né? 12 compositores diferentes, muito bom. Ô É. Zambujo, você e Ney têm, além de várias outras coisas em comum, vocês dois são grandes intérpretes. O que que uma música precisa ter para você se apropriar dela? E tornar um pouco sua, né? Bom, a letra para mim é o mais importante, não é? Mas Para sei mim lá, tem que também. haver ali uma conjugação. Tem que haver uma conjugação de vários fatores. É a parte da letra que é muito importante, mas depois, enfim, a música tem que dizer alguma coisa, tem que transmitir. Não sei, eu não sei explicar, não sei explicar. Eu sei que a música, eu tenho que sentir que a música pode ser aquilo que eu imagino dela. Não sei explicar bem. Tem que resultar. Cantada por nós, porque às vezes também há músicas que nós achamos bonitas, mas depois, quando as vamos cantar, por incapacidade nossa, não faz aquela conexão, não faz aquela ligação. E provavelmente o Ney também há de sentir isso. Ou seja, tem que haver ali um encaixe. Não sei explicar melhor. Tem que Eu sentir. também seleciono pela letra. Pela letra, É. né? E eu tenho assim uma coisa, uma maneira, né, de para eu encarar assim. Eu olho para uma letra de uma música e eu me pergunto assim: se você fosse compositor, você falaria isso? Porque eu não sou compositor, né? Então, se houver uma compatibilidade de pensamentos, eu acho que sim, aí eu posso me arriscar. É. Mas ela também tem que ser muito. Eu tenho que pôr. E acontece isso que o Zambu está falando. Tem músicas que eu tento cantar e eu vejo que eu não consigo ir a um lugar, né? E aí eu tiro. Eu É. também não, não, eu não esquento cabeça, eu tiro, né? O Ney, eu tava falando com o Zambujo do disco dele, de um dos discos mais recentes dele, em que ele inspirou-se no João Gilberto, e eu me lembrei de um vídeo lindíssimo de você cantando com o João. Um vídeo de Sim. 83. Eu fiz essa conexão porque você disse que em 83 você foi a Portugal a primeira vez, e eu me lembrei. Você tem Sim. lembranças dessa noite? Todas. Todas. Bom, eu primeiro fiquei muito surpreso dele me convidar. Era eu, ele e a Bebel, né? Eu e a Bebel éramos os convidados dele. E era um show que seria gravado pela TV Bandeirantes em São Paulo, né? Então eu ensaiei com ele, ensaiei muito com ele. E aí fomos fazer.
teatro lotado, todo mundo louco pelo show, ele não entrava. Ele não entrava. E a porta do camarim trancada. E eu perguntava assim: vem cá, o João tá passando bem? Disse assim: não, tá tudo certo, é assim mesmo. Eu disse: aí tá. Quando deu quase 2 horas, eu disse: vem cá, ele não deve estar bem. Porque isso não é normal, né? Aí ele estava bem. Aí ele entrou 2 horas depois. Nós entramos, porque entrava todo mundo junto. E aí ele começou a tocar e alguém puxou uma vaia. Aí ele disse assim: vocês estão me vaiando? Alguém gritou: sim. Ele levantou e foi embora. O teatro virou de cabeça para baixo, começaram a destruir. O povo começou a revoltado a destruir o teatro. Aí tudo bem, passou um tempinho, quem tinha que sair, Tudo bem. saiu, quem tinha que ficar, ficou, e ele fez um show maravilhoso. Eu nunca entendi o que é isso, né? Nunca entendi o que significa isso. Porque ele Que tinha a plateia loucura. na mão dele já, a primeira, né? E aí ele transformou tudo, foi todo, a metade foi embora e a metade que ficou lá, ele apresentou um show lindo, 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 lindo. E a sua Isso foi em participação foi na primeira ou na 83, segunda metade? 83, hein? A sua participação foi na primeira ou na segunda metade do show? Não tinha, era uma coisa direta assim, não tinha, né, duas partes. Era aquela coisa dele no violão e primeiro cantou, primeiro isso depois, né, que eu fui cantar com ele, né? Então, depois da Foi, vaia. depois que a coisa acalmou, eu fui cantar. Eu cantava primeiro e a Bebel cantava depois, né? E ele me pediu para cantar Curare. Você conhece Zambujo? Sim. É, ele me pediu para cantar Curare. Ele que escolheu a música. E eu adorei cantar Curare. Incrível, incrível. Eu nunca, eu tive, uma das mágoas que eu tive, que eu tenho na vida foi nunca consegui ver nenhum show dele ao vivo. Apesar de ter 3 vezes o ingresso comprado, mas depois ele acabava por cancelar o show. Foi uma vez, duas vezes aqui em Espanha, uma no Rio, no Municipal, que era para aí eram os 50 anos da Bossa Nova, era uma coisa assim. Sim. E eu consegui comprar logo, mas depois cancelou. Depois cancelou. Então nunca consegui vê-lo ao vivo. Mas tenho muitos O shows dele Ney. gravados. É, tem muita coisa Sim. dele gravada. Muito. Ô Ney, a gente está falando dessa época aí, essa é de 83, mas eu queria voltar uma década e falar de 73, que foi quando os Secos e Molhados lançaram o primeiro disco, um disco que vendeu milhares de cópias. Vocês, na época, bateram Roberto Carlos, que era Milhões, milhões de cópia, milhões, é. que na época bateram Roberto Carlos, que era campeão, né, comercial. E eram três homens com corpos pintados. É, vocês colocaram a questão da androgenia em pauta. E eu queria saber de vocês. Você contou que foi a Portugal, achou que de alguma maneira fosse estranhar, e não, de maneira nenhuma, 10 anos depois. Eu queria saber, se você acha, porque no Brasil, ao contrário de Portugal, a gente lê muito pouco. Se a gente for comparar, você acha que a música aqui no Brasil faz o papel que a literatura faz em outros países, que é de informar, de ajudar a colocar na mesa as pautas que são necessárias ou importantes? Olha, não deveria ser, né? Não deveria ser, porque o livro é o livro, né? É, eu especificamente assim, eu gosto muito de ler, sempre gostei, desde criança. Mas eu sei que eu sou assim zero, faço parte de 0,0 não sei quanto, né? Sim. Porque as pessoas não têm o hábito da leitura. Fala, Antônio. Só fazer uma pequena correção. Portugal também não se lê, não lê muito mais que no Brasil. Desculpa corrigir, Não. mas não, Não. não, não. Olha, isso Portugal é não uma está muito à novidade para frente. mim. Portugal não, infelizmente, Portugal não está muito à frente do Brasil nesse aspecto.
Eu achava que Portugal lia muito. Não, há uma pequena minoria, mas não. É como o Ney estava a dizer, fazemos parte de. Quem tem o hábito de leitura faz parte de um grupo muito pequeno, infelizmente. Porque a leitura é tão bom, né? Nossa, como eu gosto. É fundamental, faz-nos viajar, não é? Como é que vocês veem hoje o ofício do artista? Hoje, que eu digo, depois do que a gente está passando enquanto humanidade, numa pandemia, vocês acham que o artista tem de alguma maneira a função também de ser farol? Como é que vocês veem a importância do artista hoje? E aí eu acho que cada um vai falar de uma perspectiva. A gente está vivendo no Brasil que criminaliza muitos artistas. Eu não sei como é que está sendo essa questão em Portugal. Criminaliza os artistas por quê? Porque o Zambujo, senta presidente que não lá vem gosta. história. O presidente não gosta de artistas. O presidente não gosta de arte, né? Mas espera aí, mas do não gostar de arte é uma coisa Não, aí se aceita, apesar chegou de. essa Agora do. pandemia. Chegou a pandemia e ninguém mais trabalhou, né? Eu estou desde março de 2020 parado, sim. E sem Eu e nenhum todo mundo, auxílio eu e de todo mundo. nada, nenhum dos artistas. O Ney é no topo da Olha, pirâmide dos artistas, pois né? é, Se eu a não gente for vou, falar dos artistas. Diga, Ney, eu não perdão. vou pedir, não, eu não vou pedir auxílio porque Claro. felizmente eu não preciso, mas eu vejo que está assim uma enorme quantidade de artistas que não tem chance de trabalhar e não tem chance de ganhar dinheiro algum, né? Aqui em Portugal, só para vocês terem uma ideia, houve alguns pequenos apoios dados a pessoas da cultura, da arte, que não são obviamente suficientes, não é? Há pessoas que ficaram sem há pessoas que ficaram sem ganhar a totalidade daquilo que poderiam ganhar, porque os teatros fecharam, não houve festivais no verão, não houve uma série de coisas. Houve alguns apoios que não são suficientes, obviamente, mas houve uma onda de solidariedade muito grande. Ou seja, não houve, na minha opinião, acho que não senti essa criminalização, como vocês falam, que houve aí no Brasil. Não houve aqui em Portugal e houve uma onda de solidariedade muito grande e todos os shows que se puderam fazer, houve muita coisa, desde distribuição de comida, de alimentação, porque há pessoas que infelizmente não têm dinheiro para comer sequer. Para comer, para comer, para comer. E Horrível. é dramático, é dramático, é dramático. É uma pena e espero que se resolva. Que tudo isto se resolva o mais depressa possível, que as pessoas entendam que a vacina é importante, a vacina é fundamental É a única saída, para resolver né? esta pandemia, é a única solução, é a única solução. E para nós artistas, eu acho que o Ney há de sentir a mesma coisa. Eu já tive a oportunidade de voltar a tocar. Eu sei que aquilo que eu mais gosto de fazer é cantar e tocar, e a ter o privilégio, ter a oportunidade de poder voltar a um palco, ter o público à minha frente, poder cantar novamente, poder fazer um show de 2 horas numa sala cheia de gente. Eu estava a fazer muito bem a mim e sei que seguramente estava a fazer bem às pessoas que estavam lá para assistir, não é? Então acho que é isso também, do ponto de vista do artista, acho que é essa também um bocadinho a solução, é voltar a tocar, voltar a máquina toda a funcionar novamente. Para que as pessoas que trabalham connosco possam ter novamente a oportunidade de trabalhar e nós possamos ter a oportunidade também de fazer aquilo que mais gostamos e dar às pessoas aquilo que melhor temos para dar a elas. Verdade. É isso. Quer complementar, Ney? Não, é isso mesmo. É isso aí.
É o nosso prazer, é o nosso trabalho, é o nosso tudo, né? E a gente É. gosta do contato, a gente precisa desse contato. Eu tenho, porque eu não sei como é que tá aí em Portugal. Aqui você não pode encostar em ninguém, né, Zambuja? Pois Você não é. pode encostar em ninguém, né? Então fica assim, tem uma coisa, além disso, tem uma coisa que me incomodou. Agora não, porque agora eu já me acostumei, mas no começo era essa coisa de você não poder dar a mão, de você não poder encostar, porque Horrível. aqui a gente aqui se agarra muito, né? Se abraça, né? Você, não poder isso era uma coisa tão estranha que parecia que a gente estava engaiolado, cada um dentro de uma coisa solitária mesmo, né? Pois é, mas. Somos obrigados a transformar-nos numa coisa que não somos, não é? Naquilo que não somos, ou seja, na antítese daquilo que nós somos. Nós somos calor, nós somos contacto, somos abraço, somos beijo, e de Tem nada repente disso, mas nada. Mas vai voltar, vai voltar, vai voltar. vai voltar. Se Deus quiser. É, Zambuja e Ney, eu vou fazer a mesma pergunta para vocês dois. Vocês dois, tanto na métrica comercial quanto na métrica artística, são muito bem-sucedidos. Como é que vocês definiriam sucesso? E aí, da forma como vocês acharem importante, como vocês quiserem. Fala, Zambuja, fala. Olha, o sucesso, eu acho que o sucesso é uma coisa que nós não pensamos muito, nós não pensamos muito no sucesso. Aquela coisa que o Ney estava a dizer há bocado é uma coisa que é muito importante. E ele estava falando deste disco agora, mas seguramente ele está a falar em relação a todos os outros discos, não é? A gente, quando faz um disco, a primeira pessoa para quem nós queremos fazer o disco é para nós, não é? O Sim. disco é sempre para Porque nós, não existe. se a gente gosta do que está fazendo, possivelmente pode agradar a quem está Claro! ouvindo, não é isso? Claro! Não, é óbvio que há uma esperança de que mais gente goste daquilo que nós fazemos, não é? No entanto, o primeiro processo é sempre um processo muito egoísta, é sempre um processo muito para nós, para a nossa satisfação, para o nosso gosto musical, para as nossas essas coisas. E depois, então, o sucesso nunca depende muito de nós, o sucesso vai depender do público, vai depender de quem nos escuta, não é? Agora, eu acho também que o simples fato da gente estar fazendo alguma coisa que a gente gosta já é satisfatório, né? Já é muito Se você. satisfatório, é muito É, pois satisfatório, é, sim. pois é. A gente está quase É. acabando esse papo. Eu vou perguntar para vocês o seguinte: Ney, o que que você acha que nós brasileiros deveríamos aprender com os portugueses? Não sei. Não sei. Quer dizer, eu observo em Portugal assim uma coisa que a gente já teve e que a gente não tem mais, que é uma. Me corrija se eu tiver errado, Zambujo, porque eu acho isso, eu vejo assim as pessoas muito, muito devotadas ao que elas fazem, muito. Gostam de, né? Gostam do contato. E aqui, não sei, a gente está ficando muito estranho, mas isso tudo não é uma coisa nossa, não é culpa nossa, é resultado de um momento infeliz, né? Que está criando uma coisa que não é verdadeira. Não é Eu verdadeira e concordo não muito com acredito. você, Ney. E que não acredito que isso vai permanecer depois que essa gente passar. Não vai permanecer, né? Porque é uma polarização imbecilizada, sabe? E é uma coisa assim, se você não está a favor, você é contra, mas não existe isso. Eu posso não concordar com o que você pensa e ser seu amigo, né? Claro. E, pois é, então É. eu não.
estamos nesse ponto aqui, né? E que eu não sei, eu nunca notei isso em Portugal. Talvez especificamente porque não vivenciei a pandemia aí, né? Mas não é isso, não é só a pandemia, isso é uma coisa do governo mesmo. Tem, eu acho que é uma coisa, há uma coisa que está a lastrar no mundo hoje em dia, que é essa polarização que o Ney fala, que é assustador, não é? É aquela coisa do não tem diálogo, não tem moderação, não tem nada, é de um extremo ao outro, ou és dos meus ou és contra mim, não é? Isso não pode funcionar assim, infelizmente isso está a acontecer no Brasil. O Brasil é aquilo que mais nos preocupa, porque de facto é o que vivemos mundo, mais, né? Mais de perto, não é? É. E que está preocupando e não é o mundo só isso também, né? está a preocupar, obviamente está a preocupar o mundo. Preocupa-me bastante, porque eu tenho uma relação muito próxima com o Brasil e com muitos brasileiros, e entristece-me muito ver as coisas como estão neste momento, mas é aquilo que eu estava a dizer. Não pensei que isso está a acontecer só no Brasil, na Europa está a acontecer muito. Sim, em Portugal também. Ainda não está, mas eu acho que é tipo uma onda gigante. Eu, em relação à sua pergunta, eu não acho que ninguém tem que aprender com ninguém. Eu acho que cada um, toda a gente tem no seu espaço, toda a gente tem a solução. Tem que encontrar a solução, tem que procurar e tem que, enfim, tem que resolver. Toda a gente tem. O bom continua a existir e o mal continua a existir. E vai continuar a ser assim. Como sempre foi. Então, eu não vou nem te perguntar, Zambujo, o que é que os portugueses poderiam aprender com os brasileiros, né? Não, ninguém tem. Ninguém tem que aprender nada com ninguém. Tem uma história muito engraçada num disco. Este disco acho que é de 1969. Que se chama Uma Noite em Casa de Amália. E então tinha na casa da Amália, ela reunia sempre muitos amigos, poetas, escritores, enfim, uma série de... E numa dessas, nessa noite, em 1969, o convidado surpresa dessa noite era o Vinícius de Moraes, que estava em Portugal fazendo não sei o quê. E então no final desse vídeo... Ele falava, perguntaram-lhe precisamente o que é que ele achava dos portugueses. Nota que estamos a falar ainda na altura da ditadura, isto em 1969. E ele dizia que achava que os portugueses precisavam de se desengravatar mais, não haver tantos formalismos e tantas coisas. E ele, muito bêbado a falar, ele termina: bom, eu agora vou parar de falar porque eu já estou muito bêbado e já não sei... Já não estou dizendo coisa com coisa, mas basicamente era isso, em relação aos brasileiros, sentia que os portugueses eram mais formais, mais precisavam de tirar, de se desengravatar, de amar. O Brasil, de facto, sempre foi para mim, o Brasil sempre foi isso, o Brasil sempre foi amor, sempre foi... A arte sempre foi... Liberdade de expressão. Liberdade. Então, espero que volte... Liberdade comportamental. Assim. Né? Espero que volte a ser assim o mais depressa possível. Para bem de todos. Palinha! Para encerrar, eu vou pedir para o Ney dar uma palinha de uma canção não. que ele goste muito. Não, não. Não precisa cantar. Calma. Não precisa cantar. Pode falar só os versos, só lembrar da canção portuguesa que você goste muito. E o Zambuja, eu vou pedir a mesma coisa, para declamar os versos ou dar uma palhinha de uma canção brasileira que você goste muito. De manhã, que medo que me achasses feia, acordei tremendo, deitada na areia, mas logo os teus olhos disseram que não, e o sol penetrou no meu coração. Adoro essa música.
Que lindeza. David Mourão Ferreira. David Mourão Ferreira. É? É. Você sabe que eu gravei essa música no feminino? Sei, sei. A crítica me arrasou. A crítica considerada melhor crítica do Brasil me arrasou. Disse que cantando essa música eu chorava igual uma rameira. Isso Tinhorão, que era o crítico mais respeitado do Brasil, tá? Disse que eu chorava igual uma Tinhorão? Rameira. É. O Tinhorão era musicólogo, né? Também. Sim. Pois é. Fiquei surpresa agora de saber disso. Ah, e você, é. Zambujo? Olha, eu sei que vou te amar por toda a minha vida, eu vou te amar em cada despedida, desesperadamente, e cada verso meu será para te dizer que eu sei que vou te amar por toda a minha vida. Rapazes, muito obrigada por esse bate-papo. Fiquei aqui de espectadora. Muito obrigada, viu, por tirar um tempinho da vida de vocês para conversar com a gente. Tá bom. Obrigado, eu. Um beijo grande para todos. Ney, muita saudade, Ney. Muita saudade. Também, beijo grande. Também, beijo. Beijo para você. Que aquele encontro no Circo Voador se repita em breve, hein? Ah, sim. É, espero que sim, espero que sim. Espero que sim. Beijos, um beijos, beijo. Beijo para todos. Tchau, tchau. Saúde, saúde. Saúde.